Oi gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu estou aqui no Shopping Carioca, recebi algumas mensagens de vocês pedindo para eu conhecer a loja Almini, gravar para vocês, e eu finalmente vim. Estava muito ansiosa para vir nessa loja, porque eu sei que ela tem várias coisas fofas, vocês sabem que eu gosto muito de coisas fofinhas, né? Então vou mostrar para vocês tudo que tem nessa loja. Ela fica aqui no primeiro piso do Shopping Carioca, tá? Vou mostrar para vocês direitinho. Então vamos lá. Gente, essa daqui é a loja. Ela parece um pouco com a Miniso e com a Daiso também. Ela é parecida, né? As coisas assim, ó. Se vocês derem uma olhada, a minha cunhada até pensou que era Miniso, mas não é. Aí, ó, ela fica aqui nesse corredor. Ali tem a Lepostiche, tem a Óticas do Povo. E aí ela fica desse lado de cá, de frente pra uma loja da Oi, tá? É, vamos lá, eu tô ansiosa pra ver as coisas que tem lá. Vou começar pelas coisas de casa, que vocês sabem que eu adoro, né? Tem aqui vários potinhos de porcelana, ó, R$11,90. Lindo esse potinho. Eu acho que essa loja tem alguma coisa com japonês também, hein? Olha que lindo. Não sei o que tá escrito. R$20 esse aqui. Branquinho, lindo. Olha, que lindo. Tipo um granilite, né? R$15 esse aqui. Muito bonito. Cactus Love, bem verdinho, lindo, R$20. Tem também de flamingo, também tá 20. É, esses daqui são os potinhos de cerâmica. Gente, eu sempre quis um copinho desse, mas aqui é tão pequenininho, né? Ele é duplo, não sei se vocês conseguem ver. Ele tem duas camadas, aí o café fica parecendo que tá flutuando aqui dentro, fica muito bonito. Mas achei meio caro, R$15, um copinho pequenininho assim. Só que esse copo, mesmo o grande, ele é carinho mesmo. Acho lindo. Tem várias coisinhas de gatinho aqui também, ó. Quem gosta, assim como eu, várias coisinhas de gatinho. R$12,99 esse copinho. Esse tipo de copinho aqui, os japoneses usam pra tomar chá, entendeu? Aí eles não usam caneca, eles usam esses copinhos assim. Mas a gente pode usar para o que quiser, né? Botar uma vela, pode colocar, beber chá, pode beber café, pode botar uma plantinha. Olha esse, de gatinho preto. Mesma coisa, R$12,99. Tem mais uma outra estampa aqui de gato também, ó. I love cats forever. Eu amo gatos para sempre, né? R$13 também. Olha quanto talher diferente. Olha, isso é de cerâmica. Muito bonito. R$8,90. Tem aqui, olha que bonitinho, de patinha de gato. Esse garfinho aqui eu não sei pra que ele serve, gente. Sou nova na mesa posta, não sei. Mas é bonitinho. R$7,90 ele. Olha que fofa essa colher. Fofa demais. R$9,90. Tem outras coisas também, tá? Não tem só coisa de gato, não. Porque eu gosto, olha. Que legal. R$9,90 pra mexer o café, pra comer uma sobremesa. Tem furta-cor, tem prata e tem dourado. R$9,90 também. A dourado, ó. Agora, essa daqui que tem furos, eu não sei pra que serve. Alguém sabe? Tem furinhos, ó. Colher de café vazada. É, pra café mesmo. Só tem coisa fofa aqui, gente. Essa tem as unhas do gato. Olha que fofura. Esses... Acho que esse daqui é pra petisco, né? Esse garfinho. Eu acho que é pra petisco. Olha que delicado. Muito bonito. Tem rosinha e tem essa cor aqui também. Acho que é meio azulado, né? Olha. Gente, eu sempre quis uma colher dessa, só que eu queria da pequenininha de café. Essa daqui fica lindo. Só que essa daqui é muito grande, isso aqui é pra copo grande. R$12,90.
Isso é pra você mexer o suco no copo. E esses de bracinhos aqui fica dentro da caneca, como se ela, o gato estivesse dentro da caneca, sabe? Muito bonitinha. Mas eu queria da pequena dessa. Acho que não tem aqui. Só tem dessa grande mesmo. Ah, acho que eu não falei o preço, falei? Falei, R$12,90, né? Olha que bonitinho. R$8,90 essa. Agora, esses talheres aqui de madeira são lindos. Só tem colher. R$9,90 ele. Só tem colher, mas é muito bonito. Deixa eu ver esse garfo e faca, hein? É só colher mesmo. É, tem vários talheres aqui bonitinhos que não dá pra eu mostrar todos, né? Mas mostrei bastante já. Olha que lindo esse jogo de chá, muito bonito. Vem 6 copinhos e esse bulezinho, né? Pra você fazer o chá. R$85 ele, tá? Só tem várias estampas. Olha esse rosa de flor de cerejeira, que coisa linda. Muito bonito. Vários organizadores aqui, ó. Bem diferentes, esses aqui bem minimalista, sabe? Bem clean. R$30 esse daqui. Achei que o preço tá bom, tá? Tem lugar pra batom, pra pincel, pra maquiagem. Achei bom o preço. Aí tem azulzinho, ó. E esse salmão aqui. Tem esse outro aqui também, ó. Esse daqui não é com coisa de batom. R$25 esse. Ai, olha que lindo. Parece a flor da Bela e a Fera. Que coisa linda. R$35. Muito bonito. Olha, bem minimalista também esses porta-sabonete líquido. Tem rosinha e tem cinza. É R$32. Tem vários copinhos aqui bonitos, ó. R$35. Olha a garrafinha de gatinho. R$25. Olha, essa é bem minimalista também, ó. R$65 essa. Chegou a parte fofa que eu piro. Olha só isso, que lindo. Ai, gente, cadê o preço? O preço tá embaixo. Não tem preço aqui. Deve estar embaixo da xícara. Olha, tem um ímã aqui, que legal, pra prender a colher. Deixa eu ver aqui se tem preço aqui embaixo. Ó, R$25. Achei que não tá caro, não. O pratinho, ó, é de bambu. É de bambu e tem um ímã aqui pra prender a colher, ó. Muito bonito. Tem de gato, de elefante e de pomba. Olha isso aqui, muito fofo, gente. Muito fofo. Achei interessante essa colher aqui, que é tortinha pra ficar pendurada aqui. Muito legal. Deixa eu ver. R$40 essa daqui, ó. O pratinho dela é de cerâmica também. Aí tem essa preta, esse aqui com marrom, esse begezinho com rosa, muito fofo. Tem essa também, olha que lindo. Isso aqui é legal pra fazer chá. Com a tampinha, né? E tem a colherzinha. Colherzinha dourada. R$30. Olha que fofo. Essa tá sem preço. Tem outras também, tá? Sem ser fofinhas assim. Olha que bonita essa vermelha.
R$ 30. Ela também vem com tampa. A de trás aqui, ó, tem tampa. Preto, tá vendo? E colher. R$ 30. Olha essa também, bem minimalista, muito bonita. Adorei ela, R$ 35 com essas linhas geométricas. Bem linda. Essa também, ó. Essa também tem tampa. R$ 30. Olha, tem esses modelos. Olha essa, que bonitinha. Essa tá R$ 25. Isso aqui pra que será que a gente... O que, que a gente põe aqui, hein? Nesse bolsinho aqui de gato. Achei fofa. Olha que linda é essa, dourada. Linda. Linda, linda, linda. R$ 35 essa. Essas também são bem minimalistas. Bem mais simples, mais chique ao mesmo tempo, né? Deixa eu ver o preço. R$ 35. Ó, Flávia, essa parece com você. Adorei. Achei fofa essa xícara, ó. R$ 15. R$14,90, né? Muito bonita. E essa daqui também, ó. Linda. R$ 12. Gostei. Nossa, só tem coisa linda aqui. Olha essa de cacto. Muito bonita. R$ 25. Essa daqui também, ó, é bem chique. Muito linda. R$ 25. Olha, essa é linda também. E tem vermelho ali, ó. Ao contrário, vermelho com coração dourado. Essa tá R$ 28, ó. Vem com a colherzinha também. Olha, essas são fofas, dá pra fazer coleção, ó. Essa daqui é igual a minha, que a Soraya me deu. Soraya comprou aqui mesmo. Ó, R$ 25. Tem essa estampa. Esse outro gatinho também, olha que fofo. E também gostei muito dessas xícaras aqui, ó, que ficam empilhadas. Eu queria saber o preço, mas o preço fica embaixo. Será que tá embaixo da primeira? Não tá. Então não tem como eu ver o preço dessas, mas achei muito legal. Olha que linda essa. Olha, essa é uma chaleirinha. É de Natal já, ó. De gatinho essa. Essa aqui estampadinha. Uma mais linda que a outra. Olha, aqui tem vários canudos reutilizáveis. Muito legais. E vem com um estojo. Olha só essas estampas, que bonitas. Bem delicadinhas. Estampa de listra, de grid, de poá. E também eu amei esse avental aqui, ó. De grid. Lindo, R$ 25. Adorei. Olha essas frigideiras, que coisa fofa. Adorei. Imagina fazer uma tapioca, uma panqueca no formato de coração. Adorei. Muito legal. Não tem preço. Ah, deve estar na outra ali, deixa eu ver. Gente, tá R$ 15 essa frigideira de coração. Será que é boa? Será que é antiaderente mesmo? Gostei muito. É, tem essa daqui também, ó, pra fazer um ovo frito. É menorzinha. Achei legal. Deixa eu ver quanto que tá essa. Essa tá R$ 10. Gente, gostei muito. Essa frigideirinha, deixa eu ver. Ah, essa daqui tá R$ 15, ó. R$ 14,90. Essas luvas aqui também são bem legais, né? R$ 15 também. Vem a luva e esse paninho aqui pra pegar também. Acho esses negocinhos de fazer chá muito legais. É, pra botar o chá e colocar na caneca, né? Aí os bracinhos ficam pra fora da caneca, como se estivesse tomando banho de banheira, por exemplo. Achei muito fofo. Ó, R$ 18. Esse de folha também é bem legal. R$ 12,90. Esse de moranguinho. É todo de silicone esse.
R$ 9,90. Olha, esse também tem os bracinhos, mas ele é todo de silicone. R$ 9,90 também. Amei esses estojinhos aqui de hashi, ó. Com estampinhas fofas. Gostei. Será que tem preço aqui? Não. Não tem preço. Esse saleirinho pimenteiro aqui, ó, também achei legal. Olha isso aqui, que fofinho. É copinho de silicone pra carregar na bolsa, pra não usar copo descartável. Achei bem legal. Tem de gato, de cachorro, patinha. Esse daqui é uma esponjinha de silicone, dá pra você usar pra lavar o rosto, pra lavar a mão e até pra lavar pincel de maquiagem. Olha, isso daqui é uma forma de silicone pra você fazer panqueca ou então ovo frito nesse formato, né? Achei interessante. E aqui ela tá R$ 20. Achei legal, tem essas duas cores aqui. Isso daqui também é uma forma, acho que é pra fazer bolo, né? Achei legal, diferente. Aqui tem umas coisinhas de cabelo também, ó. Fofas, né? Um lacinho pra criança, tiarinha, ó. R$ 12. Gostei dessa de pérola, bem bonita. E tem outras também, ó. Grampinho, várias coisas. Tem umas coisinhas de pele aqui, ó. Essa esponjinha de silicone pra lavar o rosto. Essa daqui também é pra lavar o rosto, só que é uma esponja grande, né? Esponjinha de maquiagem. Deixa eu ver os preços. Essa aqui, ó, R$ 22. Esse aqui. Ah, vem com estojo também, ó, pra você carregar. Tá sem preço essa. Esponjinha de maquiagem, vamos ver aqui. R$ 25 com várias esponjas. Tem muitas. Curvex. R$ 20. Ah, isso aqui é bem legal. Isso é tipo um pincel, só que ele é de silicone pra você passar máscara no rosto. R$ 15. Tem uns pincelzinhos também de maquiagem, mas bem pouquinhos. Bem normaizinhos, sabe? R$ 35. Ainda tá caro. Eu acho essas mini esponjinhas de rosto muito fofas. Tá quanto aqui? R$ 15. Olha, tem várias coisinhas de papelaria aqui, bem bonitas. Tem agenda, acho que essas agendas aqui são sem data. Oi? É, ó, sem data, super útil. Ainda mais, a gente não sabe como é que vai ser ano que vem, né? Se for igual a esse, a gente tá ferrada, nem usa agenda. Aí é mais caderninho, né, na verdade. Olha, esse bem rústico, legal. Tá sem preço. Ah, tá aqui, ó, R$ 18. Tem até fofinho aqui, ó, com bolsinho na frente. Isso aqui é mais coisa de criança, né? Caderninho, cadernetinho, ó. R$ 7,90. Olha esses cofrinhos, que fofos. Gostei desse daqui. Como se fosse um perfuminho, né? R$ 14. De mala, ó. De mala. R$ 15. Olha, tem uns tapetinhos aqui. Esse tapetinho é muito bom pra pisar depois que você toma banho, sabe? Botar no banheiro. Muito gostoso pisar nele. Deixa eu ver quanto que ele tá. R$ 35. Aí tem de outras cores. Tem azul, tem um rosinha e o cinza. Tem esse outro tom de azul também. Olha que bonito esse organizador aqui pra colocar lenço. E aqui na frente você coloca o que você quiser, né? Com bambu, achei bem bonito ele. Ele tá R$ 40. E tem aqui, olha, pra botar o rolo do papel higiênico.
Muito legal. Esse daqui tá 25. Ó, como que é. Adorei. Tem outras coisinhas aqui, ó. Mais comuns, né? Ó, outra caixinha de lenço. Essa daqui tá sem preço. Olha, essa faixinha aqui é muito boa pra usar quando você vai fazer maquiagem, pra não sujar o cabelo. É muito boa mesmo. Deixa eu ver quanto que elas estão aqui, ó. 20 reais. Tem várias bolsas aqui bem bonitinhas, com a marca mesmo da Alminio, que é o nome da loja. Mas tá sem preço. Deixa eu ver. Ah, tá na etiqueta, ó. Essa daqui é 40 reais. Bem fofa. Essas bolsinhas assim também são super bonitas, né? Ó, 30 reais de tecido. Dá pra usar pra ir pra praia ou até no dia a dia mesmo. Olha que linda, toalhinha de rosto pro Natal ou é pano de prato isso? Deixa eu ver aqui. Ah, é pano de prato. Pano de prato daquele toalhado. Nossa, bonito. Adorei essas cores. Tem esse aqui também. Esse tem um ursinho, eu acho. Ah, é, tem um ursinho aqui embaixo. Que bonitinho. Nossa, mas esse ursinho tá com a cara de triste, né? Isso aqui é bonitinho, né? Falei o preço? Acho que eu falei, né? 20 reais. Olha, essa sim é toalha de rosto. E tá 20 reais também. Achei tão bonito. A estampa simples, mas bonito. Achei lindo esse pano de prata aqui também, ó. Eu acho que é toalha de rosto, na verdade. Tá meio misturado aqui. É, toalha de rosto, mas dá pra usar na cozinha também. É ótimo pra secar a louça. Adorei esses cestos aqui. Olha, ele é de tecido. Muito bonito. E ele tá 28 reais. Não tá caro, não. O preço tá bom. Mais cestos aqui, ó. Organizadores de tecido. E ele tá sem preço. Deixa eu ver se algum tem preço. Não, também tá sem preço. Mas tem vários modelos, ó. Tem até de gatinho aqui. Olha, bonitinha a bolsinha pra botar dinheiro. Dá pra botar identidade, cartão. R$14,90. Tem essa de gatinho. Tem de panda, olha que fofo. Isso aqui, acho que é de ratinho, né? E tem outros aqui. Diferente essa aqui, mas acho que ocupa muito espaço. Ó, bem bonitinha essa mochilinha. Ela tá, acho que é 100 reais. É, 100 reais. Tem essa cor, tem preta. E tem caramelo, olha, linda caramelo. Tem esse modelinho aqui também. Diferente. Gente, tem vários pratinhos aqui, ó, mas a maioria é de sobremesa. Mas são tão lindos. Eu acho que deve ser tudo o mesmo preço. 28 reais, não tá tão barato. Mas são pratos, né, que a gente só encontra aqui, eu acho. Porque são bem diferentes, ó, de cachorrinho, que lindo. Deixa eu ver, acho que é tudo o mesmo preço sim. Esse aqui é de coelho, ó, 28, mesma coisa. Isso aqui é um suplá. E ele não sai daqui, não consigo tirar ele daqui. Então, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Já gravei bastante coisa, essa loja adorei. É, tem muita coisa fofinha, do jeito que eu gosto. Queria agradecer as meninas que me indicaram essa loja, que foram principalmente a Mariana e a Soraya. Elas adoraram essa loja e falaram: Lu, você tem que gravar ali, que a loja é a sua cara. Então, muito obrigada, meninas, pela indicação. E realmente eu adorei mesmo a loja.
Infelizmente não trouxe nada, porque tô com um pouco de pressa, então não dá tempo só conseguir gravar, mas com certeza eu vou voltar aqui depois. Então é isso, gente. Espero demais que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like pra ajudar aqui o nosso canal e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos, tá bom? Um beijo e até mais. Tchau, tchau!